E agora sim chegou o nosso momento do online com a Lohane. O nosso convidado de hoje é muito mais que especial. É o artista e queridinho dos famosos. E entre os famosos retratados estão Maju Coutinho, né, Roger Guerreiro, Tirulipa, Whindersson Nunes, Neymar, muita gente boa, tá? Vou dizer uma coisa pra vocês, até uma atriz que participa aí daquela série que está o maior sucesso, La Casa de Papel, Quevedo já entregou para ela uma arte muito, muito maravilhosa. Deixa eu falar com ele. Fernando Quevedo, muito bom dia para você, meu amigo. Bom dia, Lohane, tudo bem? Ó, a gente prazer já mostrou... Prazer estar aqui no programa de vocês, bom dia para todos. Bom dia todo nosso, prazer é todo nosso também, viu? Quero dizer que a gente já mostrou alguns vídeos aqui, seu... da sua arte, né, maravilhosa. Quem te segue também nas redes sociais sabe que você faz cada arte mais linda que a outra e sempre junto com caricaturas, misturando personagens. Como é que começou esse trabalho? Eu comecei pintando a primeira tela muito despretensiosamente, eu não sabia o que ia sair. Eu fiz um rosto e nesse rosto eu coloquei uma maquiagem de palhaço que também veio... sem pretensão nenhuma, só coloquei para ficar mais divertida a tela. E aí eu gostei do resultado, a segunda tela foi um outro palhaço. Aí eu pensei assim, se eu fizer mais uns dois ou três palhaços, eu já vou ser o maior pintor de palhaço, né? Porque eu nunca vi alguém pintando tanto palhaço. Então, às vezes, você tem que procurar alguma coisa que ninguém tá fazendo e acabou sendo uma ideia muito boa, porque a figura do palhaço e dos heróis e personagens que eu uso me dá muito espaço para criação, então dá para viajar em cores, em símbolos, em coisas escondidas, entrar dentro da personalidade da pessoa, extrair o que ela tem de mais importante para ela, de valores, e colocar aquilo na tela, para que quando ela olhe, ela possa se identificar no nível máximo e se emocionar. É muito incrível. Falando em emoção, quem se emocionou também foi Neymar, né? Que quando viu a tela que você tinha feito dele com uma mistura aí de Homem-Aranha, Batman, essa tela aí que a gente tá vendo. O que aconteceu? Conta pro pessoal de casa, quando ele acabou vendo na internet essa tela, o que que aconteceu depois disso? Olha, eu pinto desde pequeno, né? Mas eu comecei a pintar essa série de clowns há 3 anos. Então, o Neymar foi a sexta tela dessas telas que eu comecei a pintar. Então, fui bem no comecinho. E como eu vi que eu estava conseguindo chegar muito próximo do realismo, pensei, eu vou começar a pintar alguns famosos, porque isso vai me dar mais visibilidade. E na época, era a época da Copa, tinha a história do Neymar Kaikai, de se ele era um herói no campo, um vilão no campo, cada um tinha um ponto de vista. E eu resolvi fazer essa ilustração exatamente assim, né? De Batman, Coringa, herói, vilão. Até porque ele é fã desses personagens. Ele tem tatuado nas costas dele o Batman. E uma vez eu vi ele numa festa de a fantasia, ele tava fantasiado de Coringa. Olha, então, que isso legal. Aí já me deu a ideia. Vou fazer ele de Batman e de Coringa, porque são dois personagens que ele é fã. E eu pensei, eu vou pintar uma coisa para que quando ele olhe, ele fale, eu quero isso aqui na minha casa. E foi isso que aconteceu. O dia que eu postei, no mesmo dia chegou nele, através de amigos, que mandou para um, que mandou para outro, chegou nele. E aí ele olhou e falou, eu quero isso na minha casa. Então ele foi acontecer exatamente o que eu queria. Em pouco tempo já tinha gente aqui buscando a tela e foi lá para casa dele em Paris. Olha que legal. Você já começou grande, né, meu amigo? O talento que Deus te deu aí, você sabe utilizar muito bem. Você começou a fazer também em São Paulo, né? Nos metrôs de São Paulo, tudo. As pessoas ali já estavam acompanhando o seu trabalho. E aí, quando você foi para esse lado dos artistas, ficou mais reconhecido ainda, né? Como é você ver esse sucesso que você está fazendo hoje e as pessoas admirando o trabalho que você faz? Ah, Lohane, acho que isso aí é reflexo de um trabalho que eu tenho feito de alguns anos, né? Quieto, na minha toca. Esse aqui, inclusive, é o lugar que eu moro, que eu trabalho, é uma kitnet pequenininha, mas eu faço tudo aqui, foi aqui que tudo começou. E ver as celebridades postando e fazendo encomendas agora, é tudo que eu queria, né? Porque isso foi muito planejado no papel e eu sabia que ia demorar para isso acontecer. Mas eu também tinha certeza que isso ia acontecer, porque eu confio muito no meu trabalho. E eu também confio na consistência, quando a gente faz algo bom durante muito tempo, inevitavelmente o reconhecimento ele chega.
e está começando a chegar e eu estou muito feliz, né? Não tem outra palavra. Muito bom. Uma dúvida pessoal, quanto tempo você demora para fazer uma tela dessa? Porque, como você falou a história do Neymar, você estudou realmente ali aquela pessoa para ver o que ele gostava, quais eram os personagens que combinavam. O Whindersson Nunes, você colocou um palhaço, tem tudo a ver com a história dele, que leva humor e tal. Mas quanto tempo você planeja assim? Você vai, vou pensar numa pessoa, aí vou planejar para fazer, para pintar. Quanto é que dá esse tempo aí, todinho, junto? O tempo é bem relativo. Teve telas que eu já pintei em uma semana, teve telas que eu demorei 2 meses para pintar. Mas, normalmente, meu processo criativo ele começa muito antes da tela, da tinta, do papel ou do digital. Ele começa dentro da minha cabeça, alguns meses antes, escolhendo quem que eu vou pintar, se vale a pena, se é legal, como que vai ser a repercussão. Às vezes, encomenda e eu começo a estudar a vida da pessoa, eu entro no Instagram dela, eu stalkeio tudo que ela já fez, eu vejo todos os vídeos do YouTube, para poder entender ao máximo quem é aquela pessoa que eu vou retratar, para poder ser o mais verdadeiro possível, né? E sempre que eu pinto, as pessoas falam a mesma coisa. Cara, você conseguiu tirar de dentro algo que nem eu sabia, assim, mas sou eu ali, eu tô me vendo, me identifico completamente com aquilo. E isso tudo é fruto de um estudo. E esse estudo, ele leva alguns meses na minha cabeça. E aí eu começo a assistir todas as coisas, né? Aí a parte realmente de produção, não na tinta ou no digital, aí sim leva de 2 semanas a 1 mês. Muito bom, é sensacional o seu trabalho, parabéns, Quevedo. A gente tem muito orgulho de ter artistas assim como você no nosso Brasil, né? Representando o nosso Brasil afora. Parabéns para as pessoas comentarem, compartilharem, conhecer o seu trabalho. Fala aí seu Instagram para o pessoal começar a seguir, Quevedo. Vou falar, enquanto eu falo, eu já vou mostrando, estou numa posição estratégica aqui, ó, quem tá. Olha aqui atrás. Isso, que legal, gente. Olha que sensacional o Whindersson Nunes aí. Uau, e tá aqui tem lindo. Algumas outras telas também. Uau! Meu Instagram, eu estou no Instagram, como Quevedo Arte. Olha, gente, que perfeição. Quevedo Arte, tô assim no Instagram, tô assim no YouTube, eu tenho um canal no YouTube também, que eu gravo todo o meu processo criativo de pintura, eu explico a tela, é um processo bem detalhado, assim, para todo mundo entender como que funciona. Então, vocês vão poder me achar no Instagram, tá escrito aí na tela, e no YouTube, pelo mesmo nome, Quevedo Arte. Tem muita coisa no TikTok também, que eu posto lá. Bacana. Tá? Só tem pintura lá. Obrigada, Quevedo. Um beijo pra você do nosso Ceará, tá bom? Quando você vier aqui, por favor, venha no Todo Mundo Ama, tá? Estamos te esperando. Quero muito. Um beijo pra você, Lohane. Um beijo pra todos os cearenses que estão assistindo e a galera do Facebook também que tá acompanhando. Tchau. Ó, gente, seria uma honra, né? Eu vou pedir depois pra ele fazer um quadro desse meu. Uma honra. Imagina que coisa linda. Muito perfeito.